Olá! Eu sempre tento trazer aqui para o canal os escritores que têm vencido os prêmios, o Prêmio Nobel de Literatura. Mas eu tenho que reconhecer que eu fiquei um pouco decepcionada com os últimos ganhadores. Claro que suas obras têm algum mérito, eu sou capaz de reconhecer, mas nada que, pelo menos para mim, parecesse arrebatador, né? Muito diferente, claro, desta obra aqui, que é a Alice, Alice, né? É a Alice, que me hipnotizou, né? Esta é a obra que a gente vai entrar no Prêmio Nobel de Literatura desse ano, que é o norueguês Jon Fosse. E eu imagino que ele pensou na maneira quando ele estava escrevendo que a gente fosse ler realmente nesse sopro, né? Que eu li num sopro só. Gente, eu fiz uma cola, eu não falo norueguês, obviamente, mas eu fiz uma cola aqui, eu assisti muitas entrevistas para tentar não falar nem o nome do escritor e nem dos seus personagens com uma pronúncia muito errada, mas obviamente, não conheço direito a língua, tá? Eu sou Miriam Bevilacqua, sou professora. Se você puder, deixe seu like, se inscreva no canal. O Fosse, ele nasceu em 1959 no oeste da Noruega. Ele é escritor, dramaturgo, e ele estreou em 1983 com o romance Vermelho Preto. E ele tem, ao longo da vida, ele recebeu, da vida artística como escritor, ele recebeu vários prêmios, como o Ibsen, que é o maior prêmio de teatro que tem no mundo, o Prêmio Europeu de Literatura e o Prêmio de Literatura do Conselho Nórdico. Todos esses prêmios antes do Nobel. Então, assim, ele é um escritor diferenciado, né? Não é qualquer escritor. Ele já era reconhecido, não apenas no seu país, na Noruega, mas no mundo todo. Ele é autor de muitas peças de teatro, romance, poema, conto, e a Academia Sueca disse que lhe concedeu o prêmio por sua obra inovadora e que dá voz ao que não é dizível. Ou seja, é uma obra incomum e bem difícil de ser explicada em palavras. Então, o que eu vou tentar hoje, na verdade, aqui no vídeo, é tentar aguçar a sua curiosidade para você buscar conhecer o Jon Fosse. Em 2018, o Jon Fosse, ele declarou que a sua ambição como escritor era decifrar o enigma. Aí, quando o jornalista perguntou, mas que enigma? E aí ele esclareceu que o enigma era o mistério da própria vida. Conta-se também que ele não queria escrever para teatro. Olha, gente, ele começou com romance, mas ele não queria escrever para teatro, mas ele estava tão falido, tão sem dinheiro, que um amigo o convenceu. E ele achou tão fácil escrever para teatro que ele continuou escrevendo por muitos anos, o que resultou em mais de 40 peças. Então é muito comum as pessoas se referirem a Jon Fosse como dramaturgo, porque ele foi durante muito tempo apenas também dramaturgo. Ele lutou muito tempo contra o alcoolismo. E ele dizia que o único momento do dia em que ele ficava sóbrio era quando ele estava escrevendo. Aí um dia ele desmaiou, passou mal e finalmente ele entendeu que ele precisava mudar de vida, né? E aí houve ali uma reviravolta na vida dele. Numa entrevista ao The New Yorker, o Fosse declarou, abre aspas, "Não vejo meus personagens como pessoas, mas os sinto como uma espécie de som. Você tem esse som, aquele som, e eles ficam mais próximos um do outro. Há uma
relação entre esses sons. E então, essa relação se torna um novo som. Se eu conseguir escrever bem, então os sons se juntam no que eu chamo de música, ou, para ser ambicioso, de composição. Então, ele se compara como escritor a um compositor, né? Ele vê os personagens como sons que têm que se completar. A sua narrativa, ela é repleta de repetições, de interrupções, de negações. Então, isso é uma das suas marcas, né? A marca da sua narrativa. Além, claro, das inúmeras questões. Nesse livro aqui, que é o nosso romance de hoje, é a Les, né? Só nesse livro, em menos de 100 páginas, você vai encontrar mais de 200 perguntas, né? Então, ele escreve ao mesmo tempo, ele se pergunta. E do que fala a história? Essa história aqui conta como uma mulher chamada Signa, no ano de 2002, ela está em sua casa, olhando todas aquelas coisas que lhe são familiares, né, coisas de casa, móveis, etc., mas sem prestar muita atenção. Nada daquilo naquela casa parece importar mais, desde que o seu marido, em novembro de 79, ou seja, muitos anos antes, foi andar de barco no fiord em uma noite de tempo ruim e nunca mais voltou. Então, eu já estive na Noruega, é comum as casas ficarem em volta do fiord, né? E eles usam muito ali o fiord, como a gente usa a praia. E o marido da Signa, ele se chamava Osley. Em um determinado momento, a história da Signa e a história do Osley, ela se junta com a história dos antepassados do Osley, da trisavó, que dá nome ao livro, a Alice, do filho dela, o Christopher, que era casado com a Brita e que vão ter um filho também chamado Osley e que também morre afogado aos 7 anos no fiord. Então você vai ter dois personagens chamados Osley, o que morreu em 79 e o que tinha morrido como criança muitos anos antes, os dois morreram afogados no fiord. E aí você pode se perguntar, por que então que o livro leva o nome da trisavó, não leva o nome do Osley, marido da Signa, ou do Osley, criança que morreu afogado? Eu pensei muito a respeito, procurei, pesquisei, não achei nenhuma resposta, então eu fui para a interpretação. Na minha opinião, a conclusão que eu cheguei é que a Alês, essa matriarca, ela inaugura uma história de mortes prematuras afogadas no fiord. O que vem antes da Alês não importa, porque nós estamos falando de morte. O tema do livro é a morte e como essas pessoas estão ainda vivas na nossa memória, na memória da Signa, que é aquela que começa ali o livro, mostrando como a vida dela ainda é impactada pela morte do marido que morreu no fiord. Aliás, a morte é um tema muito presente na obra do Jon Fosse, e ele tem a habilidade, a meu ver, de enxergar morte e literatura de uma forma muito singular, né? Ele enxerga as duas um pouco juntas, né? Numa outra entrevista, ele declarou, abre aspas, acho que foi Cícero quem disse que a filosofia é uma forma de aprender a morrer. E acho que a literatura também é uma forma de aprender a morrer. É tanto sobre a morte, ele está falando da literatura, é tanto sobre a morte quanto sobre a vida. Acho que isso tem a ver com a forma da grande literatura, da arte. A arte, ela está viva
quando você a cria. E há um leitor que pode trazê-la de volta à vida, mas como objeto está morto. Então, ela, você dá vida quando você escreve, aí se você deixar quieto, ela está morta, né? Então, ela só vai reviver com a presença do leitor, né? A literatura sem o leitor, na visão dele e também na minha, simplesmente não existe. Ela está morta. Gosto desta ideia, nunca tinha pensado sobre isso, acho bem interessante. Como o próprio Fosse já explicou, é a Alice, este livro aqui, ele é baseado no famoso soneto de Shakespeare chamado Devo Te Comparar a um Dia de Verão? E aí você vai lá para o soneto, no soneto de Shakespeare, e eu destaquei um pedacinho pequenininho para você ver a ligação do livro com o soneto. Qual é esse pedaço? Ele diz o quê? Mas em ti o verão será eterno, e a beleza que tens não perderás, nem chegarás da morte ao triste inverno. Nessas linhas, com o tempo, crescerás. E enquanto nesta terra houver um ser, meus versos vivos te farão viver. Ou seja, enquanto ele está escrevendo, enquanto a personagem que está sozinha, a Signa, está relembrando o marido, né? Ele não morre. Os nossos mortos permanecem eternos e vivos em nós, porque eles estão vivos em nossas lembranças, em nossos escritos. Gente, eu acho isso lindo. E eu acho lindo ele contar para as pessoas que ele baseou uma história no soneto de Shakespeare. Sobre o escritor, você vai ouvir muitos pesquisadores associando a narrativa de Fosse com uma coisa chamada prosa lenta. Mas eles não explicam o que é essa prosa lenta. E isso parece uma contradição, pois justamente a sua narrativa não parece não ter nada de lento, né? Com as frases, os narradores e os tempos da narrativa se confundindo, indo e voltando, como eu disse no começo, como um único sopro sendo despejado sobre o leitor. Então, você lê é a Alice, e aí você ouve que ele tem uma prosa lenta, você vai estranhar. Então, eu fui atrás para saber, né? Então, indagado sobre o conceito que ele falou de prosa lenta, é o próprio Fosse que explicou que esse conceito surgiu para ele quando ele resolveu desacelerar a vida e desacelerar também a escrita com menos peças de teatro e fazer uma prosa mais lenta, com frases mais longas. Eu escrevo para teatro, já contei várias vezes para vocês aqui. Vamos lembrar que o texto teatral, justamente por ser basicamente diálogos, são sempre frases mais curtinhas, né? Porque senão o diálogo não soa verossímil, ele soa forçado, né? Então, ele vai mudar a vida, ele deixa de beber, vai ficar mais lenta, viva e também a narrativa. Ele cita, inclusive, que o seu romance chamado Septologia, que é a sua obra principal, é um bom exemplo, dado por ele mesmo, do que é prosa lenta. Então, nós vamos ler Septologia para entender um pouco esse conceito de prosa lenta. Outros pesquisadores também associam a narrativa do Ian Fosse, dizendo que é fluxo de consciência. Eu pensei bastante sobre isso, talvez seja um pouco, mas eu penso que não é igual, ele é um pouco diferente do fluxo de consciência que nós conhecemos, por exemplo, em Virginia Woolf, em que ela mistura ação com o que está acontecendo, com os pensamentos, com o que ela está vendo que a distrai, com o cheiro que ela está sentindo. Então, isso é o fluxo de consciência na obra da Virginia Woolf. Na minha opinião, o Fosse tem uma narrativa que tem um pouco tudo isso, mas ela ainda tem mais elementos.
em que os narradores e os tempos, eles se misturam. Às vezes a gente precisa reler um outro trecho para entender melhor. Então eu penso que a narrativa do Yun Fa-se, ela é ainda mais complexa do que o fluxo de consciência. Bom, depois de tudo isso, você tem de ler, A Lês é um livro pequeno, mas é uma narrativa impactante. Eu li de uma vez, eu tenho certeza que você vai também ser impactado por ela. Se você quiser conhecer minhas crônicas, eu as publico todas as terças-feiras no meu site www.miriambevilacqua.com.br. Não deixe de deixar seu like, de se inscrever no canal e talvez até de comentar as minhas crônicas, o que me deixa imensamente feliz. Até o próximo post.